Conseguiu uma nota 10 foi Nádia Comaneci, né? Mas isso há quanto tempo atrás? Agora, com a dificuldade que está esse esporte, quem conseguir tirar 10 é o fenômeno, né? Todos os ginastas aí realizando os mesmos saltos, né? Um Ticarrara aí com dupla pirueta na segunda fase, dupla pirueta.